Olha quanto que custa essa milha Latam. Se você pegar aqui, ó, 9.345 dividir por 350 mil milhas, eles estão pagando R$ 26, quase R$ 27 o milheiro. Nós estamos com uma promoção, por exemplo, que a Livelo tem uma promoção 50%. A milha custa R$ 70,00. 70 vezes 50% é R$ 35,00. 35 vezes 5 mil de limite, você tem aí 175 mil. O que, que você vai fazer? Você vai esperar dobrar 350 mil. E aí você dobrou os pontos, atingiu essa pontuação. Se você não consegue dobrar, você atinge 80% de bônus, no caso hoje da Smiles, então seria mais ou menos isso, tá? Você tem ali 175 mil que você comprou e transferindo para a Smiles você ganha mais 80%. Então 175 mil vezes 80%, você teria 140 mil pontos, mais 175 mil. Então você teria 315 mil. Esses 315 mil, vendendo aí a R$ 23,00, R$ 24,00, você teria 7.560. Aí, dos 5 mil que você gastou, você teria de lucro 2.560. Certo? Isso pode acontecer com Esfera, pode acontecer com Livelo. Leandro, mas e o curto aí? O curta aí, ele não é um pilar forte como Esfera e Livelo que você compra dessa forma. Mas, por exemplo, você pode ter a Coopera do Sicoob, a Coopera junto ao Bancob, e no Coopera eles lançarem uma promoção de 50% de pontos Coopera. O Coopera transfere para Livelo, o Coopera transfere para Latam, Azul, Smiles. E se isso acontecer no Coopera, o Coopera você pode mandar para Livelo naquela promoção que a gente fica esperando, que é a promoção Boomerang, que pode chegar ali a 108%. Né? Bateu, voltou. Boomerang, Livelo. Então, essas promoções aí é ficar atentos ao que está acontecendo no mercado. Né? Por exemplo, eu hoje, eu tenho 50 mil milhas curta aí para transferir. Se eu transferisse hoje essas minhas milhas que eu tenho do curta aí para a Smiles, que é 80%, então eu teria o quê? 50 mil milhas curta aí, vezes 80%, eu teria mais 40 mil. 40 mil com mais 50 mil, eu teria 90 mil milhas Smiles caindo na minha conta. De graça, porque eu não comprei pontos curta aí. Eu não comprei pontos curta aí. Eu ganhei os pontos do cartão Dux. Então, 90 mil pontos que eu ganhei. 90 mil pontos a R$ 24,00, eu tenho de lucro 2.160. Eu tenho em mãos, em dinheiro, teoricamente, 2.160. Ou viagens internacionais ou hotéis, beleza? Então, essa é a operação que você faz com pontos ou milhas, independentemente do seu cartão de crédito. Mas para que você consiga atingir o ponto do cume, você precisa ser cliente cadastrado Livelo, ao Clube Livelo, pelo menos o mais barato. Você precisa participar do Clube, tá? Smiles, assinatura, ou Latam. A Latam, nesse momento, é a milha mais cara, é a milha mais sendo bem paga. Por quê? Porque não está tendo promoção. Como está escasso a promoção na Latam, aumenta o preço da demanda, as milhas sobem. Ou seja, eu pago mais pela Latam. E se você for nível Black,
Eu posso simular para você a mesma coisa. Se você é Latam, é simples, Gold, Gold Elite, é um preço. Se você é Platinum, Black, Black Signature, é outro preço. Então as milhas Latam, ela tem um poder de barganha superior à da Smiles e da Azul. Neste momento, a Latam está sendo a maior cotação. Se você pegar essa imagem que eu estou mostrando para vocês aqui agora e dividir, olha quanto que eles estão pagando na Latam contra... Olha bem, olha quanto que custa essa milha Latam. Se você pegar aqui, ó, 9.345 e dividir por 350 mil milhas, eles estão pagando 26 reais, quase 27 reais o milheiro na Latam. Agora, dá uma olhadinha na Smiles. Quanto que eles estão pagando no milheiro? É 6.930 dividido por 350 mil, eles estão pagando 19,8, ou seja, quase 2 centavos a milha, nem 20 reais. Eles não pagam nem 20 reais na Smiles, contra 26 reais da Latam. 27, né? Deu para entender, gente? Meus amigos, você é cliente da Esfera, comprou... 1.000 milhas a R$35. Ganha o dobro. 2.000 milhas. Por 35, metade, né? Então daria R$35. R$35 por 2, R$17,50? É isso? R$35 por 2, R$17,50. Então pode acontecer de você comprar milhas com 50% de desconto e dobrar. E fazer por R$17,50. Então pode ser que as suas milhas ao comprar viram R$17,50 na hora que você comprou o pacotão aí. Tá? E na hora de vender, você vai vender dessa forma que eu falei para vocês. Aqui eu simulei a Hot Milhas. Tem outras companhias que vendem milhas. Tá? De novo, eu não faço isso. Eu só mostrei para vocês isso daqui porque o pessoal fomenta muito no canal para que eu falasse sobre isso. E aí eu trouxe para vocês esse assunto, mas eu não faço isso. Tá? Eu fiz uma única vez para poder mostrar para vocês que tem que passar seus documentos pessoais. Porque vender milhas não é só vender milhas. Se você vender para terceiros é uma coisa, para colega, para amigo, para parente é uma coisa. Para vender milhas para companhias igual no Hot Milhas, você tem que passar seus documentos pessoais. Sua senha de resgate, sua senha de acesso, seu e-mail pessoal. Passar para uma análise de crédito deles, né? Eles vão consultar seu nome no SPC. Pode aprovar ou não o seu cadastro. Como é, Leandro? Você passa por análise de crédito. E muitos são reprovados. Eu poderia dar nomes para vocês aqui de membros do canal que foi reprovado na Hot Milhas.